Salve, galerinha! Aloha! E aí? Como é que é? Estamos aqui no barquinho, certo? Volare! Volare massa! E, pô, mó cara aí sem gravar vídeo, né, cara? E vou falar real pra você, puta, agora tudo tem que pôr óculos, cara. Você acredita que eu consegui ver a imagem no celular, ó? O bagulho tá 3 palmos da minha cara, 3 palmos da minha vista, nem isso. E eu não consigo enxergar, mano. Tem que pôr o óculos. E aí, mano, faz mó cara, né? Que eu não gravo um videozinho e tal. Até esses dias um brother aí, pô, esqueci o nome dele. Ah, mano, não vou lembrar não. Mas você sabe, porque eu vou falar, você vai saber. Ele me escreveu aí no Instagram, falou, pô, Pedrão, você não grava mais os vídeos, não sei o que e tal. O que que tá acontecendo? Aí eu respondi pra ele que é porque não tinha nenhuma novidade. Na verdade tem um monte de novidadezinha aí, né? Umas instalações de uns equipamentinhos que eu consegui fazer no Volare, coisa que eu já tinha aí, né? O motor até hoje não chegou. Acredite se quiser, cara, disse que daqui para domingo chega. Eu disse pra ele que domingo eu precisava do motor. Mas ele já falou que chegava faz mais de mês. Então, né? Paciência. Teve um brother aí do YouTube falou que, pô, tem um motor aqui, vamos sintonizar aí, eu quero descolar ele pra você. Deixei meu WhatsApp. Não entrou em contato. Valeu aí, irmão. Obrigado. E eu tô, cara, desde 16 de agosto, praticamente sem trabalhar, né? Então tem essa novidade aí, tô sem trabalhar. Tentei reclamar com o mano lá, com o mecânico, e ele falou pra mim que se eu não tô satisfeito, pra eu ir lá buscar o motor e pronto, né? Então, só que o motor tá desmontado. Aí ninguém pega o motor desmontado pra fazer. E se pegar, vai meter a faca. Então, deixa lá, deixa aí. Deixa o pau entrando. E aí, cara, eu falei pro brother que era porque eu não sem novidade e tal. E aí, por que que tá sem novidade? Porque eu lembro que uma vez eu já gravei um vídeo falando isso. Mas a gente cai nas armadilhas da vida. A vida tem muitas armadilhas para tirar a gente do nosso propósito, do nosso foco, né? Do que a gente realmente quer, do que a gente. Então, o que que aconteceu? Eu caí nessa armadilha, mano. Caí nessa armadilha da vida, né? E aí eu vim morar a bordo, um propósito em mente, umas ideias na cabeça, né? Como eu tava dando um tiro no escuro, mano, era truco, né, meu? Que vier é lucro. Mas depois que eu vim morar no barco, as coisas começaram a dar certo, né? Vamos dizer assim. E eu fui me acomodando aqui, cara. Eu fui me acomodando aqui. E a galera, pô, Pedrão, o que que a gente tem que fazer para morar no barco? Eu vou te falar, cara, é não ter apego. Entendeu? Quando a gente tem apego em certas coisas que não estão aqui, a gente não consegue vir, né? Aí você vem. Né? Consegui me desapegar, meti o louco, vim. Aí tô aqui. O que que aconteceu? Chegando aqui, comecei a trampar com charter, comecei a equipar o Volare, que ele tava pelado, não tinha nada, né? Até depois eu vou postar um videozinho aí, de eu velejando com duas velas ali na proa, depois eu vou mostrar ali. E comecei a equipar o Volare, né? Com minha namorada, que eu não tinha, tava sem. Aí terminei com a namorada,
as coisas, depois comer outra. E trampo, né? Rolando aqui. E aí todo o dinheiro que entra, eu acabo gastando no Volare para equipar, nunca guardo nada. E aí eu tô sempre nessa dependência do dinheiro do dia a dia, né? Eu nunca tenho uma reserva aí para fazer o meu dia a dia, se eu não tiver trampando. Por que que eu tô falando isso? Porque eu não consegui sair daqui de Paraty ainda, cara, né? Teve um brother meu até aí, o Zé, outro dia, me falou: pô, Pedrão, pô, você comprou um barco, você não sai daí de Paraty, pô, tu comprou um veneno, tem que sair por aí, cara, não dá fora, mano, pô, tá, não sei o quê, agora eu não tinha condição, agora eu já tenho, me sinto apto a ir saindo aí devagarinho e melhorando a minha experiência, né? A minha autonomia em velejando e tal. Mas eu acabo que eu nunca tenho aquela grana pro mínimo, né, mano? Pra passar, sei lá, um bom tempo, 20, 30, 60 dias sem ter como arrecadar, porque, né, se eu vou fazer uma viagem aí, eu não sei. Viajar de veleiro não é assim, eu vou ali, daí tal dia eu volto. Entendeu? Pra ser assim, tem que gastar muito dinheiro. Mesmo assim, ainda não é qualquer condição que você consegue ir. Então, as viagens de veleiro, de barco, modo geral, dependem muito da previsão, do tempo, depende, dispõe de muito tempo, né? E se você não tem um dinheiro guardado para você poder passar esse tempo sem arrecadar, você não pode viajar. Por que que o mano aí do outro canal viaja pra caralho? Porque o mano fica dentro do barco e o dinheiro tá entrando, né? No meu caso, o dinheiro só entra se eu tiver aqui em Paraty fazendo charter, senão eu não tenho como ganhar dinheiro. No YouTube eu não ganho nada, certo? Enfim, não tenho nenhum trampo que eu possa desenvolver conforme eu vou andando por aí, pro dinheirinho entrando e eu, né? Então eu preciso de um tempo pra sair de um lugar, chegar no outro, chegando lá tentar descolar um jeito de ganhar mais dinheiro para continuar ou para voltar. E com isso eu tô parado aqui, mano, né? Então, a vida da gente prega essas armadilhas na gente, né? E aí a gente fica apegado a pessoas, apegado a facilidades, a comodidades, e daí a gente vai adiando, né? Esperando o melhor momento. Igual quem quer comprar o barco. Quem quer comprar o barco tem um monte de cara. Outro dia o cara falou comigo: eu já morei 3 meses no não sei o que aí, mas pô, Pedrão, precisava ter uma experiência aí, né? Porra, mano, eu comprei o barco, eu só tinha entrado em 3 barcos pra ver assim: ó, opa, não gostei, opa, não gostei, opa, gostei, comprei. E vim morar, maluco. Entendeu? Então não precisa de. Você já, os caras já morou 3 meses dentro de um barco, mano. Mas o cara precisa de mais o quê? Se ele não sabe ainda, é porque não é pra ele. Deixa quieto, vai fazer outra coisa. Entendeu? Não vai morar no barco. Então, mas aí o que aconteceu? Eu vim morar no barco e agora eu tô nessa. Tô igual o mano que quer morar no barco, já morou no barco 3 meses e não tem coragem ainda de comprar o dele e morar. Então eu tô aqui. Comprei o barco. No começo eu não tinha experiência, foi um choque. A hora que eu me dei conta que não era só pegar o barco e sair por aí. Um choque, eu achei que ia ser mais fácil. Agora que eu já posso, o barco já tá mais bem preparado, falta pouca coisa, vamos dizer assim, para eu poder fazer uma viagem longa aí. E eu tenho já mais experiência, né? Já não tenho medo de um monte de situações, tenho ainda o medo de outras que eu ainda não conheci, mas não tenho medo de experimentar. Só que eu tô aqui, né? Apegado às comodidades, às pessoas, né? Às facilidades. E não toco o meu projeto adiante.
meu propósito. Então, por que que eu não gravo mais vídeo? Porque eu desviei meu propósito. Minha vida ficou sem graça. Minha vida tá sem graça. Sabe o que que tá minha vida? Eu correndo atrás de dinheiro, eu correndo atrás de dinheiro, eu correndo. Vai tomar no cu, caralho, mano. Sabe pra que que eu tô correndo atrás de dinheiro? Pra ficar aqui. Entendeu? Pra ter condição de ficar aqui. Pra receber pessoas que eu quero ter por perto. Equipar o barco com coisa que não é pra viajar, é pra receber cliente. Então eu tô gastando dinheiro com o barco com coisa que não é pro meu propósito. Então eu desviei. Desviei meu foco. Minha vida ficou sem graça. O que que eu vou postar agora? Entende? Por que que eu postava coisa pra caralho? Porque eu tava, entendeu? Com aquele foco, ó. Agora eu dei esse passo. Agora eu dei aquele. Olha, agora eu dei esse. Olha, agora eu dei três, quatro passos. Agora, vixe, três pra trás. Vixe, dois, quatro, cinco pra frente. Um pra trás. Fui, sabe? Mas naquela direção. Sem sair daquela linha. Só que aí eu comecei a me desviar. Comecei a desencanar do meu foco. Na verdade, eu comecei a empurrar meu foco lá pra longe. Minha meta lá pra longe. Pra quando eu puder fazer assim, fazer assado. Quando eu puder, não sei o que, não sei o que lá. Quando der, né? E nessa eu tô aqui, né? E aí eu tô fazendo as coisas pra agradar os outros, porque eu arrumo o barco pros outros, não arrumo pra mim, pra minha viagem, pra o que eu quero fazer. Eu arrumo pra receber as pessoas. Eu trabalho pra receber as pessoas. Eu, tanto parentes quanto clientes, e eu não faço mais nada para mim ir pro barco. Com foco no que eu vim fazer, que era andar por esse mundão aí. Então por que que eu não posto vídeo? Porque eu saí do meu foco. Eu parei de olhar lá o final do arco-íris, mano. E aí esse bagulho tem me feito sofrer. E aí hoje eu tomei assim uma paulada na cabeça, porque eu descobri que eu não tô agradando, mano, quem eu queria agradar, né? Aí fazer, tomando esse rumo que eu tomei. Veja bem, eu mudei o rumo da minha vida. E na verdade, sabe o que que a gente vale? A vida, na vida, o que vale é dinheiro no bolso. Entendeu? O resto é prêmio de consolação, irmão. Entendeu? Então, enquanto a gente apoiar a nossa felicidade em outras pessoas, em outras coisas, que não é o que a gente quer, nós não vamos chegar onde a gente quer, nós não vamos ser felizes. Entendeu? Precisa manter o foco. Porque o que vale é dinheiro no bolso. O resto é prêmio de consolação. Para viver esse mundo, para jogar esse jogo que eu tô tentando sair fora. Né? Os caras já me perguntaram várias vezes: você conseguiu sair do sistema? Não consegui. Sabe por que que eu não consegui? Porque eu parei no caminho. Eu pus um pé lá e o outro eu fiquei. E eu tô mais com o pé de volta do que pondo o outro para fora. Entendeu? Apegado em vício, cigarro, maconha, café. Entendeu? Porque eu pensei, e aí, se eu sair, não vou ter dinheiro para comprar meu cigarro, de repente, nossa, eu vou ficar louco. Entendeu? Não vou ter dinheiro para fumar meu baseado, para comer. Entendeu? E a gente começa com esses medos aí, mano. E aí a gente não faz as coisas. Então, quem sabe agora,
Depois desse choque de realidade que eu me dei hoje, que eu tomei hoje, eu volte a postar mais vídeo, porque de repente eu volto a achar graça na minha vida, que eu tô achando ela sem graça. Ah, você queria voltar? Nem a pau. Melhor que fique assim o resto dela do que voltar como era. Mas não foi para isso que eu vim. E estava me deixando agoniado, entristecido. Entendeu? Enfim, quem sabe agora eu consiga postar mais vídeo. Porque quem sabe agora eu acho graça na minha vida, nas coisas que eu tô fazendo. Firmeza, galerinha? Mandar um salve aí pra todo mundo aí, galera que prestigia, agradecer aí, tá? Agradecer o mano aí outro dia aí, fez um pix pra mim também, tá? Eu não peço, mas se quiser dar, é 249-9921-7258, tá? E é isso aí. Qualquer contato também pra passeio, tá bom? É esse número aí. Pra pernoite, tá bom? E é isso aí, galerinha. Firmeza? Valeu! Depois vou gravar um outro vídeo aí mostrando as paradinhas que eu fiz aqui no barco esses dias aí. Tá bom? Parado aí, eu fiz bastante coisa. Vou gravar um videozinho aí e vamos mostrar. Valeu? Aloha!